Acho que agora, agora sim, né? Boa noite a todos. Muito bem-vindos à casa de doutor Bezerra de Menezes. Obrigada pela presença de vocês. É, gostaria de saber se tem alguém vindo na casa pela primeira vez. Hum, nossa, que bom! Um, dois, três, quatro! Pessoas? Ótimo. É, se caso, no final da palestra, vocês tiverem alguma dúvida a respeito da casa ou de algum trabalho específico que vocês queiram saber, alguma coisa, só nos procurar, tá bom? Ou eu, ou a Pâmela, né? ou o pessoal que fica no, no acolhimento, tá bom? Que nós teremos o prazer de... Esclarecer as dúvidas de vocês. Espero também que gostem e que voltem mais vezes. Tá? É, obrigada também ao pessoal que está em casa pela presença, sempre pela audiência que vocês têm com a gente pelo canal do YouTube, pelo compartilhamento também. Muito obrigada de coração. Quiserem também pegar um pouco um copo com água, deixar do ladinho, para os nossos é, amigos mentores. Fazer o trabalho deles de fluidificar a água, né? Aqui eles fluidificam a nossa. Para vocês que não sabem, também pode é, é, tomar um pouquinho da água fluidificada, igual o pessoal que está em casa. Bom, quem já conhece já a, a nossa é, a nossa programação viu que não era eu <laughs> que estaria aqui, né? Era o amigo Marley. E, infelizmente ele não conseguiu chegar, mas é, estou aqui para falar com vocês. E é, a palestra também seria com a é Patrícia Zia, né? Com a Patrícia. Também tivemos um imprevisto com ela, mas imprevistos acontecem e nós temos que estar preparados para os imprevistos, né? E hoje, então terá um outro palestrante, tá? O Wilson Pinheiro, vai falar também sobre o mesmo tema, que seria o tema da Patrícia, que seria sobre é, suicídio. Como ainda estamos em setembro amarelo, ainda estamos né, nessa palestra. Então, ele também vai fazer uma palestra a respeito, tá? Sobre o mesmo é, assunto. É, um recadinho, para quem não sabe ainda. Ah, nossas palestras de quarta-feira vão retornar, tá? A partir agora de outubro, às 14 e 30 tá? Toda quarta-feira, às 14h30, nós teremos palestras também. Só não será é, passado no YouTube, não será transmitido, por falta ainda de técnicos, algumas coisas assim, tá bom? Mas agora, a partir de outubro, teremos novamente, graças a Deus, as palestras. De quarta-feira às 14h30. Tá? Vamos é, fazer a nossa prece inicial. Quem quiser, quem puder, pode fechar os olhos e se conectar com Deus. Vamos nos conectar com Deus deixar a nossa mente fluir, deixar o nosso corpo fluir nesse momento, você está sentado, relaxar, relaxar o corpo, pensar em Deus, esquecer os problemas que os trouxeram aqui. Todos nós temos os nossos problemas, mas nada que Deus não possa resolver porque Deus está sempre conosco em todos os nossos momentos todos os momentos da nossa vida Deus está presente e jamais devemos esquecer é, Ele não nos dá aquilo que queremos porque nem tudo que queremos é aquilo que precisamos Ele está sempre a postos de nós para dar aquilo que necessitamos. Então, com a mente conectada em Jesus, vamos pedir auxílio também aos nossos amigos, trabalhadores desencarnados da casa, que fazem aqui o seu trabalho em todas as palestras que estão presente conosco. Que lhes leve energia, a energia de Jesus Cristo que eles trazem. E que traga a cada um de nós que estamos aqui e a cada um de nós que estão em casa, sempre a energia positiva de Jesus Cristo. Que o mentor da casa nos abençoe, que o mentor do nosso palestrante o intui, que tudo que ele possa falar, possamos levar para nossa casa, guardar no coração e ficar bem, que é o mais importante. Obrigada, obrigada Jesus pela oportunidade. Abrindo os olhos devagar, né, por causa da, da luz. É, então vou chamar para vocês, né, o nosso palestrante que vai. Como eu falei, vai falar sobre suicídio. Wilson Pinheiro, muito obrigada pela sua presença, Wilson. Boa noite a todos. Que a paz com o amor de Jesus esteja conosco hoje e sempre. Que nessa reunião todos nós possamos encontrar dentro de nós mesmos o propósito que nos fez encarnar, que nos fez homens e mulheres, que nos fez procurar o ensinamento de Jesus, que nos fez procurar o ensinamento do Espiritismo. Através da codificação de Kardec e dos exemplos de tantos, como o nosso querido Bezerra de Menezes, que, através da sua vida, nos ensina tanto. Eu fico muito feliz de poder estar aqui hoje com vocês. Fico muito feliz de poder estar também dentro dos lares, onde muitos estão nos assistindo agora. E nessa grande egrégora que estamos construindo, nós aqui no Salão. E cada um que nesse momento está em casa, possamos realmente sentir o aconchego, o envolvimento de todos aqueles que Deus coloca em nosso caminho para poder nos instruir, para poder nos equilibrar, para fazer com que a gente tenha sempre bons pensamentos e que possamos ser sempre produtivos aqui na Terra. Certa vez, Dentro do evangelho de Mateus, encontramos um momento em que Jesus esclarece que Deus nunca parou de trabalhar. E aí precisamos entender nessa frase o que Jesus queria dizer sobre Deus, o que Jesus queria dizer sobre nunca, o que Jesus queria dizer sobre o trabalho. Com certeza, o trabalho não é o que muitos nós possuímos. No dia a dia, onde alguns trabalham porque recebem ordens, alguns trabalham porque precisam sobreviver e pagar as contas, onde alguns de nós trabalham porque é uma obrigação. Se a gente se encontra nesse tipo de patamar, não é desse trabalho que Jesus estava se referindo quando mencionou o nosso Criador. E aí, em cima desse propósito, e eu vou usar a palavra propósito algumas vezes na noite de hoje, é que nós estamos aqui reunidos. Porque Jesus também no Evangelho de Mateus menciona que ele iria, mas que viria um consolador. Queria dizer tudo aquilo que ele disse e muito mais. E nesse inteirinho a gente consegue compreender que consolador é aquele que consola, que tranquiliza, que equilibra, que nos coloca no plumo novamente. E ao longo dos séculos, a gente visualizou a vinda do espiritismo como sendo este que Jesus havia anunciado. Principalmente se nós pegarmos as situações que ocorreram com Chico Xavier. Os momentos em que chegava alguém próximo do Chico muito triste, porque havia falecido um parente próximo, e o Chico pegava numa caneta e escrevia algumas coisas, e naquelas coisas às vezes vinham a informação de que aquele ente querido daquela pessoa estava bem. Que estava ainda quem sabe dormindo como se fosse dormindo para que nós aqui entendêssemos que aquele ente querido tinha cumprido o seu papel aqui na Terra que aquele ente querido tinha feito até mais do que tinha combinado com Deus quando veio aqui aquela pessoa que estava triste começava a meditar falou é mas eu cheguei aqui triste porque o meu irmão morreu o meu pai morreu minha mãe morreu meu filho morreu porque essa pessoa que eu amo muito não está mais entre nós, e de repente o Chico escreve palavras dizendo que a pessoa fez até mais do que precisava fazer, que a pessoa está bem. Né? E isso foi acontecendo uma vez, duas vezes, três vezes, até que começaram a se formar filas na frente de onde o Chico Xavier trabalhava, lá em Pedro Leopoldo. E o Chico começou a destinar essas mensagens a mães. Pais, a filhos, e a tantos que a ele pediam alguma informação e alguma esperança de como olhar a vida. E aí é que a gente começa a se perguntar: qual que é o nosso propósito aqui na vida? Nós saímos das mãos de Deus e viemos para cá para fazer o quê? Dentro do Espiritismo, nós temos um primeiro livro chamado Livro dos Espíritos, que menciona. A partir da pergunta 425, o que que nós viemos aqui fazer? E aí, se nós esbarramos em alguma coisa que nós não viemos fazer, automaticamente nós ficamos tristes, ficamos nervosos, nós ficamos irritados, nós ficamos sem chão. Todas as vezes em que a gente se desequilibra é porque a gente está fazendo alguma coisa que não estava no nosso propósito de fazer. Vocês já pensaram nisso? Quando um aluno vai para a escola e tira notas boas e vai compreendendo a matéria, o curso não fica bacana, não fica legal, não fica gostoso de fazer. Você às vezes até quer se aperfeiçoar mais naquele curso. Mas quando você começa a tirar nota baixa, nota negativa, começa a não compreender, o professor explica 10, 20 vezes e você não consegue assimilar. Às vezes chega na quarta-feira, na quinta-feira, você já coloca a mão na cabeça, nossa, mas eu vou ter que encarar aquela matéria de novo, eu já não entendi quase nada e vou ter que ir lá outra vez, aquele professor não sabe explicar, eu não gosto dele, e tudo vai envolvendo para que a gente não continue aquele curso. A vida aqui na Terra é parecida com um curso. E aí todas as vezes que a gente esbarra em coisa que estava fora do combinado, né? Vou até lembrar aqui do nosso amigo Rolando Boldrin, né, que menciona muito né, quando algum amigo dele vai embora dentro do combinado, ele fala, quando vai fora do combinado, ele menciona também. Geralmente, no visão do Rolando Boldrin, quando alguém é jovem né, e desencarna, né, falece, como a gente diz aqui na Terra, está indo fora do combinado. Mas nem sempre é assim. E aí a gente encontra na. Na vida de Chico Xavier, uma série de exemplos, tal como eu falei de Bezerra de Menezes, e a gente encontra na vida de tantas outras pessoas que passaram pelo Espiritismo, deixaram sua contribuição em livros ou na própria sua vida, exemplos para a gente seguir. Num primeiro momento, todos nós aqui que estamos nesse salão, e quem sabe está também em casa, Saibam que todos nós temos condições de trabalhar, como nós mencionamos no início, quando Jesus falou de Deus. E antes de começarmos a palestra, que eu não comecei a palestra ainda, tá? Antes de começarmos a palestra, eu pediria para que a gente pudesse trabalhar um pouquinho. Vocês topam trabalhar um pouquinho? O trabalhar aqui seria nós fazermos uma oração. Como a nossa irmã disse, ela está substituindo uma pessoa e eu estou aqui substituindo outra. Como será que essas duas pessoas que eram para estar aqui, como será que elas estão? Eu não sei. Vocês sabem? Não. Mas nós podemos colaborar para que elas estejam bem. Ou se elas não estiverem, para que, ela fique, que elas fiquem bem. E uma das formas, a forma mais eficaz, é fazermos uma oração. Vocês podem me acompanhar? Qual que é o nome do rapaz que te substituir? Paulo? Marley, Marley. Então temos o Marley, que era para estar trabalhando na atividade dela, e teríamos a Patrícia, que era para estar fazendo a palestra. Então vou pedir para vocês, para que a gente possa fazer uma oração, e essas fitas que estão aqui unindo as cadeiras, mentalize como se tivesse fitas como essa passando pelas nossas mãos aqui. Todo mundo aqui estaria com as umas fitas segurando Agora, nesse instante, para que as nossas energias todas estivessem coligadas, tudo bem, combinado? Então, vamos de forma bem objetiva elevarmos ainda mais o nosso pensamento até Jesus, elevarmos ainda mais essa nossa vontade de aprender o Evangelho de Jesus, elevarmos ainda mais esse desejo de trabalhar aqui na terra em nome de Jesus e mentalizarmos como se uma fita fluídica passasse pelas nossas mãos e nos unisse a todos que estamos aqui na plateia do grupo Bezerra de Menezes, o nosso querido Geben. Que essa fita possa ir até as casas das pessoas que estão nesse instante unidas. E que num primeiro momento pudéssemos pedir a Deus e a Jesus que pudesse envolver a Patrícia Aonde quer que ela esteja, que ela possa receber esta nossa vibração de fé, de amor, de respeito, e que seja qual for o problema pelo qual ela acabou sendo envolvida, que independente de qual motivo seja, ela possa estar recebendo a nossa oração com bastante carinho, com bastante intensidade e com bastante fé que todos nós possamos envolver o nosso coração de muita certeza para que a Patrícia e o Marley, onde quer que eles se encontrem, que eles possam estar bem. E que se por um acaso estiverem passando por algum problema, que esta oração possa servir para que eles tenham ideias, que eles possam se sentir leves e que possam resolver as questões que os fizeram ausentes na noite de hoje aqui no grupo Bem. Agradecidos a Jesus, agradecidos a cada um aqui por esse envolvimento, agradecidos pela espiritualidade que fez essa interligação, nós damos graças a Deus. Que assim seja. Bom? Agora acho que a gente já pode começar, né? Temos na literatura espírita uma série de explicações sobre tudo o que a gente vive aqui na Terra. Existe um acesso, um site chamado Vade Se escreve assim mesmo, Vade Espírita. Se nós tivermos lá com dúvida sobre a palavra filhos, se nós tivermos com dúvida sobre a palavra suicídio, que é o nosso assunto de hoje, eles vão dar uma lista de livros, os seus autores. Vamos envolver aí, vamos nos envolver, né, de muita informação para poder olhar esse assunto. E o que me traz aqui hoje, quando eu fui convidado para substituir a nossa querida Patrícia, é que eu não sabia que tema que a gente ia conversar, eu não sabia que tema ela iria dar. né? E quando pediram para que eu viesse para cá, isso foi há poucos instantes atrás. E aí o que me veio na cabeça é que não podemos mudar o assunto, né? e não mudando o assunto, Vamos primeiro para aquele item que eu disse a vocês que a gente ia falar tanto. Qual é o nosso propósito aqui na Terra? Nós viemos aqui para fazer o quê? Cada um de nós aqui tem uma missão. Independente de qual ela seja, ela é uma missão. Independente se aos olhos de alguns pode ser grande, se aos olhos de outros pode parecer pequena. É uma missão, foi a nós confiada e a gente precisa fazer o melhor dela. Não há quem entre numa escola, por exemplo, falando que não vai terminar o curso. Pode ser que alguém entre na escola e, por um motivo qualquer, não termine. Mas todo mundo que entra e se matricula numa escola é porque quer pegar o diploma no final daquele curso. E assim somos nós aqui. Nós adentramos aqui para poder chegar ao final da vida com alguns tipos de conhecimento adquirido. As barreiras cada vez mais elas é, estão sendo suplantadas pela tecnologia, pela inteligência é, que nós temos aqui na Terra. Então, se antes uma montanha era uma dificuldade, a gente faz um túnel e transpassa a montanha. Se a montanha continua sendo uma dificuldade, a gente inventou o trator e a gente vai nivelando e de repente aquela montanha vira uma planície. Existem várias formas de se resolver um mesmo problema. Não existe uma forma apenas de resolver e não existe problema que não tenha solução. Quando Jesus disse que o Pai trabalhava sempre, isso é para nos incentivar que existem trabalhos para todos nós. Existem atividades que nos deem prazer, que nos dê alegria, que nos dê satisfação. Se hoje existe alguém aqui na plateia ou em casa que está realizando uma atividade porque a mãe mandou, o pai mandou, porque não conseguiu outra coisa na vida, se existe alguém que está desempenhando alguma atividade contra a vontade, porque não aguenta mais o chefe, não aguenta mais aquele serviço, saiba que se fizer uma oração, saibam que se fizer um um elevar de pensamento como acabamos de fazer aqui agora a Deus essa resposta vem existe um item dentro desse livro que mencionamos o livro dos espíritos que fala sobre nosso anjo da guarda que aqui no espiritismo chamam de mentor eles falam coisas tão importantes né os espíritos no livro dos espíritos falam coisas tão intensas sobre esse ser que chamamos em outras religiões de anjo da guarda que Garanto que muitos de nós aqui, eu mesmo, não sei do que esse ser é capaz de fazer. Se fizermos uma oração com muita vontade para esse ser, nós adquirimos a ajuda dele. Só que ele nos respeita tanto que, como a gente não pede ajuda, ele nos deixa até o momento que a gente lembrar que ele existe. Então, caso alguém aqui queira fazer uma prece, fazer um pedido, ter uma aproximação com esse ser, por favor, tenha. Tenham. As nossas surpresas serão enormes. As coisas que virão na nossa vida serão magníficas. Ah, Wilson, mas até hoje eu, só, eu fiz preces para Jesus, não serve? É lógico que serve. Lógico que serve. Mas a nossa surpresa vai ser quando a gente chegar do outro lado da vida e saber que muitas coisas que a gente pediu para Jesus, quem nos serviu é quem estava perto da gente. E quem estava perto em um, um grande parte do tempo era o nosso anjo da guarda. Uma das pessoas que contribuiu muito para os assuntos variados que temos na doutrina espírita foi Ivone do Amaral Pereira. Ivone do Amaral Pereira, ela escreveu vários livros, dentre eles um livro chamado Memórias de um Suicida. Nesse livro Memórias do Suicida, Ivone do Amaral Pereira conta a história de cinco pessoas. E uma dessas pessoas chamava Camílio Botelho. E é em torno do Camílio Botelho que o livro se desenrola. Na doutrina espírita, a gente consegue ter uma visão ampla da vida porque tudo tem um motivo para estar acontecendo. Os motivos, eles podem ser, aos nossos olhos, os mais suaves ou até pueris, os mais insignificantes. Mas se a gente sai, dá um passo para trás. E olha as coisas de outro ângulo, a gente vai verificar que muita coisa a misericórdia de Deus atuou para aliviar situações que a princípio seriam muito fortes. Camilo Botelho, no livro Memórias um Suicida, conta a história dele já lá atrás, na época de Jesus. E Camilo não era boa pessoa já lá atrás. E ele vem passando encarnações e encarnações mostrando egoísmo, mostrando orgulho, mostrando uma insensibilidade enorme, já com as pessoas da família. Só que quando ele começa a encarar as situações que ele foi plantando ao longo das vidas, e ele foi começando a perceber que essas colheitas né, não estavam sendo muito boas, porque todos nós gostamos de colher flores, colher frutos muito bons. Mas se a gente só andou semeando espinho, não tem como você colher outra coisa. E quando a gente se depara, a primeira coisa que nós colocamos né, à, nossa, à nossa frente é uma indignação. Quando a vida começa a não ser muito boa, a gente fala mal de Deus, de Jesus, a gente coloca a culpa nos nossos ancestrais, nosso pai, nossa mãe, nosso avô, nossa avó. Mas a doutrina espírita fala que não existe. Nenhuma outra pessoa que a gente deva colocar as nossas fichas, a não ser a nós mesmos. Seja em relação às coisas boas ou em relação às coisas que não são muito agradáveis. Mas no fundo, no fundo, tudo é útil. E é olhando por essa utilidade que a gente fala que não tem coisa má, tá? Pode haver coisa desagradável, mas todas elas têm utilidade. E Camilo Botelho chega num momento da vida dele em que ele se apaixona pela prima que se chamava Maria. Numa determinada encarnação, ele se apaixona pela prima e a prima se casa com um outro homem. E toda aquela sequência do Camilo em outras vidas, onde ele mostrava orgulho, mostrava vaidade, mostrava um sentido de poder, mesmo quando ele não tinha, né, mas ele gostava de mandar, gostava de fazer acontecer. Nesse momento, ele começou a se encher de ira, de fúria e começou a botar a cachola dele para funcionar. Como que ele faria para poder casar com a prima? Não importava que a prima já tinha casado, ele queria casar com ela. E aí ele arquiteta uma situação muito penosa. Ele chega em uma determinada situação, depois de ter criado já uma série de outras situações, a que foi mais forte é que ele. Conseguiu fazer esse primo, né, esse rapaz que casou com a prima, ficar cego. Dos dois olhos. E esse rapaz cego, ele não conseguiu entender a vida sem enxergar. E ele foi ficando triste, triste, triste. Até que ele se suicida. E Camilo. Se vê livre, então, né? Ah, agora já posso casar com a minha prima, né? Esse cara não existe mais. Só que todas aquelas outras vidas que Camilo tinha feito, uma série de erros, várias oportunidades que Deus tinha dado para ele para acertar e que ele errou, chegou nesse momento foi crucial, porque uma coisa, meus irmãos e minhas irmãs, é a gente fazer sem saber das consequências. Uma das coisas é você viver não imaginando o que vai ter amanhã. Só que quando a gente encarna e adentra ao cristianismo, a primeira coisa que Deus fala é que existe um depois. A morte não é o fim de tudo. Tanto que ele, Jesus, na Bíblia, em qualquer lugar do mundo, a gente escuta e lê a palavra ressurreição. Então, Jesus ressurgiu, Jesus voltou. O corpo se foi, mas ele continuou vivendo. E isso é com todos nós. Isso é com todos nós. Isso não foi algo especial que aconteceu só com Jesus. A continuidade das coisas da vida, a continuidade dos números, você coloca um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, sempre você consegue colocar um número a mais. Você quer fazer uma linha, você pode fazer na linha com lápis, acabou o lápis, você pega outro lápis, pega outro lápis, pega outro lápis. Se você quiser fazer uma linha, você atravessa o um universo esticando aquela linha, não tem fim. Então, existem vários exemplos de que existem coisas que não têm fim, coisas que não acabam. E nós não acabamos. Todos nós aqui não vamos deixar de existir. Quem está em casa não vai deixar de existir. E o que, que acontece quando a gente consegue ter essa concepção? Quando essa informação entra dentro de nós e faz parte de nós. Como diz o querido filósofo Cortella. Quando algo é importante para nós, importante vem da palavra importar. Então, quando algo nós importamos, nós pegamos aquele algo e trazemos para dentro de nós, aquilo passa a fazer parte da gente. Então, quando essa informação de que a gente não acaba entra dentro de nós, quando a gente entende essa informação, a gente começa a ter esperança, a gente começa a ter coragem, a gente começa a ter fé. Quando a gente sabe que uma dificuldade, ela teve um dia para começar e vai ter um dia para acabar, ué, por que, que eu vou ficar alimentando aquele negócio? Não, eu tenho fé, quem vai ser eterno sou eu, não a situação. Então, a, a esperança, né, quando Jesus falava, sua fé te curou, é porque a pessoa tinha compreendido aquilo que Jesus havia dito e naquele momento estava colocando em prática. E nós aqui, né, todos reunidos, nós aqui que estamos na... Pela, pelo YouTube, pelo Facebook, sabendo que essa é uma informação real, por que não usar? Ué, se eu vou para um curso e quero objetivar o diploma, se eu encarnei e eu quero aprender as coisas boas que Jesus ensinou, uma das primeiras situações de dificuldade é eu pensar em Jesus. Tem um. Tem um livrinho aqui na minha mão? Esse livrinho aqui, ele tem 43 anos. Eu ganhei ele quando eu tinha 7 anos. Tem uma mensagem aqui... Que fala disso que a gente disse. Se a aprovação te busca... Não te desanimes, segue. O dever a cumprir e o refúgio a guardar-te. No calor do serviço, a sombra se desfaz. O buril contra a pedra é a força que a promove. A dor aproveitada é sempre amparo oculto. Sofre com paciência. Deus te oferta sempre o melhor. São várias mensagens pequenas que Emmanuel transferiu para as mãos de Chico Xavier e de repente esse livro chamado Deus sempre tem alguns lembretes para gente. É fácil a gente desistir, mas é muito agradável e edificante a gente enfrentar. As situações do nosso querido amigo Camilo no livro Memórias do Suicida passa pela experiência em que ele encarna e com 40 anos, ainda não entendendo direito a, a história do amor e do perdão, coisa que é um convite para todos nós sempre. Aos 40 anos ele fica cego dos dois olhos. Ah, Wilson, então aquilo que está na Bíblia, lá olho por olho, dente por dente, funciona, né? Aquilo que é conhecido né, como talião, aquilo funciona até os dias de hoje? A resposta é não. Se você tivesse me perguntado né, e eu tivesse que responder, é não. Porque a misericórdia de Deus atua sempre. E se a gente pegar esse livro, Memórias do Suicida, para a gente ler, a gente vai perceber uma série de coisas que aconteceram na vida do Camilo... Que ele poderia ter escutado o papai da primeira encarnação, a mamãe, os irmãos, ele não deu ouvidos. O papai e a mamãe que Deus deu para ele na segunda vida, ele também podia ter dado atenção, ele não deu. O papai e a mamãe da terceira vida dele, ele também poderia ter feito um monte de coisas, ele não fez. E assim ele foi angariando um monte de coisas que ele não fez, que ele não deu atenção, instantes que ele poderia ter aproveitado e não aproveitou. Eu estou vendo pessoas aqui na plateia com filhos no colo, alguns dormindo. Um dos momentos melhores que a gente tem na vida é esse instante de doação. Seja de um abraço, seja de um colo, seja da oportunidade de ser papai, de ser mamãe. Nosso irmão Camilo ficou 20 anos cego, e no momento em que ele ficou cego, começou a cair a ficha dele para as coisas que Deus tinha passado através de Jesus. E nosso amigo Camilo, nos 20 anos que ele ficou cego, ele conseguiu adquirir paciência, ele conseguiu adquirir fé, ele conseguiu adquirir coragem. Nas situações anteriores onde ele era egoísta, onde ele era orgulhoso, onde ele era mandão, ele não tinha tempo para pensar em Jesus. Então esse é que é o convite que a gente faz hoje a todos que estão aqui nos assistindo, a todos que estão aqui no Gben, a todos que estão em casa, a todos que estão encarnados e a todos que estão desencarnados. Aqueles que estão desencarnados, recentemente nós descobrimos que há os números aqui da Terra. Para aquele que está vivo, está aqui usando o corpo físico, resolve por um momento qualquer cometer o suicídio até que Deus Jesus a espiritualidade consiga de novo deixar aquela pessoa na mesma condição para continuar aprendendo aquilo que ele precisava aprender antes de cometer o suicídio na média são 100 anos imagina uma coisa que eu poderia estar aprendendo hoje dia 27 de 2021 e de repente eu acabo com a minha vida eu dou um trabalho danado para toda a estrutura do universo Fazendo com que eu, em 2121, possa estar aqui de novo. Tem graça isso? Tem graça nenhuma. Não é bom para ninguém. Porque a pessoa que hoje está como minha mãe, eu acabo envolvendo ela para daqui 100 anos ela ser minha mãe de novo. A pessoa que hoje é minha esposa, que é meu filho, as pessoas que estão em volta de mim terão que ser remontados para daqui a 100 anos estar aqui de novo. Tem graça isso, gente? Imagina o trabalho que o tal do Camilo deu em cinco encarnações que o livro conta, ele se estragando e estragando os outros. Em livros como esse a gente consegue ter um pouquinho da amplitude do que significa o amor de Deus aqui na Terra. A gente consegue ter um pouquinho do que é a misericórdia de Deus aqui na Terra. Essa misericórdia é um favor tá? que Deus nos dá, não é por competência, não. Se a gente tivesse que receber alguma coisa por competência, não seria. Nos doado para depois ser retirado. Então, se a gente consegue adquirir alguma coisa, é igual andar de bicicleta, é igual nadar. Você aprendeu, você não esquece mais. Por isso que, é, quando a gente fala, hoje, aqui na sociedade, sobre. O mês do suicídio, né? é, ou o mês disso, o mês daquilo. São assuntos que são muito graves na sociedade, onde se imagina viver uma vida só. Imagina esse mesmo assunto se ampliando sabendo que não existe limites. Eu vou pedir um minutinho para vocês e eu vou contar. O meu relógio aqui, um minutinho. Eu vou trazer para vocês uma informação da outra casa que eu trabalho, que se chama Jesus é o Caminho. No mês de agosto, nós voltamos a trabalhar na atividade mediúnica, na atividade de se conversar com os Espíritos. O mês de agosto e o mês de setembro, a gente faz uma reunião de uma hora e quinze minutos. 80% dos espíritos que se comunicaram no mês de agosto e no mês de setembro se apresentaram trazendo problemas de suicídio. Pela Organização Mundial de Saúde, a cada 10 segundos, uma pessoa tenta se suicidar. Nesse um minuto que tem 60 segundos, seis pessoas, enquanto nós estávamos aqui, tentaram o suicídio. Por isso eu volto na palavra inicial. Nós viemos aqui, cada um de nós, vocês vão responder para vocês mesmos. Eu vim aqui na Terra para fazer o quê? Qual é o meu propósito? O que foi que eu pedi para o Papai do Céu quando eu falei para que eu queria ir lá para a terra, que eu queria ir lá ser homem, ser mulher, viver lá em Guarulhos, que eu queria assistir é, o GBN pela internet, como os nossos irmãos estão fazendo aqui. Qual é o nosso propósito? Nós vamos ter a resposta se a gente entrar em contato com o nosso anjo da guarda. Nós vamos ficar felizes de ter feito algumas coisas boas. Vamos ficar pensativos de algumas coisas que ainda não completamos. E vamos criar vontade para completar aquilo que ainda nos falta. Quem sabe? Vamos fazer como aqueles que iam lá no Chico Xavier: olha, como é que está meu filho? E o Chico escrevia: olha, seu filho, seu filho combinou de fazer duas coisas na vida, mas ele fez cinco. Seu filho está muito bem no plano espiritual. Seu, primo, seu filho pode até te ajudar agora, né? Ou aqueles filhos que iam perguntar sobre os pais, ou aquelas pessoas que iam perguntar sobre a esposa, sobre o esposo. De repente o Chico falava: Olha, ele ainda está dormindo, mas ele vai acordar dentro em pouco, e ele já pediu aqui para te avisar que está muito bem. Esta casa, o bem ele tem um trabalho de psicografia. E que bonito quando chega né, algumas pessoas, como aconteceu com a minha esposa, de vir com uma amiga dela que estava com muita saudade do pai. A amiga dela foi lá na nossa casa pedir que a minha esposa viesse aqui. E aí ficaram as duas sentadas na plateia, como vocês estão. E o trabalho de psicografia começou. Terminou o trabalho, começou a vir as cartas escritas. E minha esposa tinha vindo acompanhar a amiga dela. Mas aí o meu sogro resolveu fazer uma cartinha. Imagina como ficou a minha esposa quando recebeu a carta do pai dela. Dá para imaginar? Não dá, né? Mas a minha esposa ficou muito feliz. É aquela história que a gente fala: Deus escreve certo por linhas tortas, né? Quem tinha que receber e recebeu a carta foi a minha esposa. A amiga dela recebeu? Não. A amiga dela recebeu depois. Mas naquele dia não recebeu. Então, esses pontos de atenção. Poxa, se alguém está me convidando, vamos lá fazer. Né? Tem um negócio acontecendo, vamos lá procurar saber. Né? Não vamos dizer não para qualquer coisa que nos aconteça, porque se a minha esposa tivesse falado não, quem queria realmente escrever era meu sogro. Não era o pai da amiga dela. Mas por uma série de motivos, a minha esposa não tinha acordado para essa informação. Vindo aqui, ela nunca tinha vindo no trabalho de psicografia. Vinha na palestra, vinha nos estudos, fazia parte dos trabalhos, mas na psicografia minha esposa nunca queria vir, e o meu sogro querendo conversar com ela. Tá? Então, que mais uma vez nós possamos entender a vida, que mais uma vez o Espiritismo possa fazer o seu papel de nos explicar situações que não entendemos, que mais uma vez nós possamos realmente ser cristãos e compreender o Evangelho de Jesus na sua máxima que é o amar e perdoar. Aprendendo, amando e perdoando, a gente vai abrir portas, vai abrir janelas para esse conhecimento maior que se chama amor. E com amor, a gente vai compreender o que, que é o nosso propósito aqui na Terra. Mais uma vez, que os nossos pensamentos possam ter envolvido a Patrícia, o Marley. Que os nossos pensamentos possam ter envolvidos todas as pessoas da nossa família, na nossa casa, todas as pessoas que se encontram em casa, todas as pessoas que estão com algum problema. Quem sabe vocês vieram aqui pensando em alguém que está doente, alguém que está com uma dificuldade. Que essa nossa fita mediúnica, nossa fita que nós mentalizamos, que nos unimos, possa ter reverberado energia para todo mundo que, nesse instante em que a gente estava reunido, estava precisando, que elas possam ter recebido. E hoje, como a gente falou do suicídio. Que essa nossa reunião tenha podido balançar né, o ânimo, o interior de alguém que estava pensando em acabar com a própria vida. Isso a gente só vai saber quando a gente desencarnar, chegar do lado de lá. Fala, ah, lembra aquele dia? Então, ó, aconteceu isso, não aconteceu aquilo, aconteceu aquilo outro, né? tá? Mas que todos nós possamos voltar para os nossos lares melhor do que quando aqui chegamos e que Jesus realmente seja para cada um de nós o exemplo maior de vida a ser seguido, o um entendimento maior a ser buscado e a perfeição que Deus nos deixou para que nos servisse de guia nosso verdadeiro irmão maior que a paz e o amor de Jesus esteja conosco, hoje e sempre muito obrigado pela presença muito obrigado pela atenção de cada um de vocês graças a Deus Muito, muito bom, né? A gente ouvir palavras é, intuídas é, que nos façam bem, é muito bom. É, na verdade, nós somos usados o tempo, o tempo inteiro né, pelo, pela espiritualidade. É, não estamos aqui à toa. Às vezes é um convite de alguém que chamou, que você fala que ah não, mas, às vezes não é para aquela pessoa, é para você, como no caso da esposa do, do Wilson. Então a gente tem que se atentar aos sinais, se atentar às pessoas que estão à nossa volta, se atentar aos recados que a espiritualidade a todo momento nos traz e é, Seguir a vida, né? porque Deus nos deu a vida e é muito importante. Então, para que nós vamos tirá-la? Vamos vivê-la até onde Ele escreveu a no o nosso retorno, na é verdade? Então, vamos fazer a prece final. Tá? É, o nosso passe não está sendo na Câmara, por causa da, né, da atual situação pandêmica. Então nós fazemos um passe coletivo, tá? É, os nossos amigos trabalhadores da Casa Desencarnados estão aqui neste momento. Eles farão o passe para cada um de vocês que estão aqui, que estão em casa, tá bom? Só se conectar, fechar os olhos, se conectar com a espiritualidade, e vocês receberão o passe. Obrigada, Jesus, por mais essa noite que estamos aqui. Obrigada pela palavra, pela palavra amiga que recebemos. Obrigada pela energia dos nossos amigos espirituais que estão aqui. Obrigada pela oportunidade. E que toda essa energia que estão nos passando possamos levar para nossa casa. Possamos levar aos nossos familiares, aos nossos amigos, aqueles que precisam sempre de uma palavra amiga. E que a energia dessa casa nos acompanhe e perdure por todo momento. Vamos fazer uma prece a Jesus Cristo, com o Pai Nosso. Pai Nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos de todo mal, que assim seja, graças a Deus. Obrigada pela presença de todos vocês, que Deus acompanhe e que vão todos em paz aos seus lares. Obrigada também quem nos acompanhou em casa, obrigada pela audiência. Boa noite.